O que foi que aconteceu com a estrada? Que estranho! Vamos ver aqui. Ai! Uh-oh. Olá! O meu nome é Astier. Olhem só! O carrinho está em apuros na estrada. Eu vou salvá-lo! Quem vai salvar o carrinho é o caminhão lixo! Eba! O carrinho foi salvo? Agora ele está indo para uma oficina. Por essa estrada não vai ser possível trafegar. Por isso, eu vou colocar este sinal de trânsito. O que é isso? Como é que a gente vai passar aqui? Eu preciso passar! Eu preciso passar também! De verdade! Como é que os carrinhos vão passar por essa estrada que está interditada? Ei, crianças! Abra um caminho para o papai aqui! Nossa! Que carro grandão! A roda dele é maior do que eu! Que carrão! Pessoal, vamos afastar, vamos liberar caminho para ver o carrão passando por aqui. De verdade, o carrão consegue andar por essa estrada! Vocês viram? O carrão conseguiu passar por essa estrada! Ai, que legal! Eu também quero ir! Eu quero ir! Calma, calma! Você tem rodas bem pequenininhas. Não dá pra seguir. Eu sei quem vai ajudar vocês a seguir por esse trecho da estrada. Olhem, o carrinho tem o quê? Uma ponte movediça. E esta ponte, olha só, ela pode ser retirada. E a carroceria também. Graças a essas rodas grandes, o carro pode seguir! Agora nós temos uma ponte! E os carrinhos podem passar por ela! Aqui tá trancado. O primeiro carrinho passou. E quem é que vai ser? O segundo. E ainda é possível fazer a ponte ficar de outra forma. Opa, vamos lá, vamos lá. Olhem só, agora nós temos um escorregador. Agora sim.
Eba! Ótimo! Eu adorei! E ainda existe outra forma de brincar com a nossa ponte. Vamos montá-la! Opa! Olhem só o que nós temos aqui, um grande trampolim! E agora sou eu! Olha só como o carrinho voou alto! Obrigada, Si! Nós conseguimos passar a estrada! Isso é muito divertido! Que é isso, não foi nada! Eu adorei brincar com vocês! E você? Gosta de brincar com carrinhos? Se gosta, se inscreva no nosso canal e assista aos próximos vídeos! Tchau! Até a próxima! Tchau!